Prece inicial. Agradecemos a Deus e ao nosso Mestre Jesus pela oportunidade. Pedimos para que Deus ilumine a todos os encarnados e desencarnados que irão participar desse estudo do Evangelho. Que os nossos amigos do plano superior possam nos acompanhar e instruir nesse estudo. Que a vibração do nosso Mestre Jesus possa ser sentida por todos que estão agora participando. Que assim seja. Trecho do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 14. Honrai vosso pai e vossa mãe, parentesco corporal e parentesco espiritual. Os laços de sangue não terminam necessariamente os laços espirituais. O corpo gera o corpo, porém o espírito não é gerado pelo espírito, porque já existia antes da gestação do corpo. Não foram os pais que geraram o espírito de seu filho, eles apenas forneceram-lhe um corpo carnal. Além disso, devem ajudá-lo no seu desenvolvimento intelectual e moral para fazê-lo progredir. Os espíritos que encarnam numa mesma família, principalmente como parentes próximos, são quase sempre ligados por laços de simpatia, unidos por relações anteriores que são demonstrados na afeição mútua durante a vida terrena. Pode acontecer, também, que esses espíritos sejam completamente estranhos uns aos outros, separados por antipatias igualmente anteriores, que se manifestam por suas aversões na Terra, e elas servirão de provação entre eles. Portanto, os verdadeiros laços de família não são os da consanguinidade, mas sim os da simpatia e da afinidade de pensamentos que unem os espíritos antes, durante e depois da encarnação. É assim que dois seres nascidos de pais diferentes podem ser mais irmãos pelo espírito do que se os fosse pelo sangue. Eles se querem, se procuram, sentem prazer em estar juntos, enquanto dois irmãos consanguíneos podem repelir-se, como aliás se vê todos os dias, questão que só o Espiritismo pode explicar pela pluralidade das existências. Há, portanto, duas espécies de famílias: as famílias por laços espirituais e as famílias por laços corporais. As primeiras, duráveis, se fortificam pela purificação e prosseguirão no mundo dos espíritos, por meio das muitas migrações da alma. As segundas, frágeis como a própria matéria, acabam com o tempo e, muitas vezes, se desfazem moralmente já na existência atual. Foi isto o que Jesus quis ensinar naquele momento, dizendo aos seus discípulos: Eis minha mãe e meus irmãos, ou seja, minha família pelos laços do Espírito. Pois quem quer que faça a vontade de meu Pai que está nos céus, é meu irmão, minha irmã e minha mãe. A hostilidade de seus irmãos está claramente expressa no relato de São Marcos, que diz terem eles a intenção de prender Jesus sob o pretexto de que estava fora de si. Jesus, informado da chegada de seus parentes e sabedor do que pensavam a seu respeito, aproveita a oportunidade para transmitir aos seus discípulos o ensinamento sobre o ponto de vista da família espiritual. Eis meus irmãos verdadeiros. E, como sua mãe se achava entre eles, generalizava o ensinamento. Não devemos de nenhuma forma entender, entretanto, que sua mãe, segundo o corpo, não lhe era nada como espírito, ou que tinha por ela indiferença. Sua conduta, em outras ocasiões, comprova suficientemente o contrário. Grupo de Evangelho no Lar. Olá pessoal, tudo bem? Vamos ao nosso evangelho de hoje. Então, o nosso tema de hoje é parentesco corporal e o parentesco espiritual. Bom, vale lembrar que a vida física, ela nos mostra, né, o nosso parentesco da vida física, na verdade, né? Ele nos mostra quem é nosso pai, nossa mãe na existência atual. Mas existe muito mais coisa além disso. Vamos dar alguns exemplos hoje do que é normalmente o que ocorre, né, nas encarnações familiares. Então vamos pegar como primeiro exemplo a família do Joãozinho. Na família do Joãozinho, todos se dão muito bem. O Joãozinho se dá muito bem com a esposa e eles se dão muito bem com os filhos. E até o primo, vamos dizer também, o primo dos filhos, né? Vamos dizer o tio. A família, de uma forma geral, se ama muito, está sempre unida, sempre um auxiliando o outro. Claro que pode ter uma briguinha aqui, outra briguinha ali. Bom, nesse caso, a gente pode, de uma forma geral, claro, né, deduzir que aqueles são espíritos amigos, que são espíritos
que já vêm de uma relação anterior e reencarnam com o propósito de evoluir juntos, né? Então, são espíritos que já se conheciam de outras vidas e que estão aí nesta caminhada evolutiva, um apoiando o outro. E vale lembrar também, obviamente, que não só existem os espíritos que estão encarnados, existem muitos espíritos, por exemplo, na família do Joãozinho, que está no mundo espiritual, mas que também faz parte desse grupo. Então é interessante a gente frisar isso, porque às vezes as pessoas falam assim: ah, será que meu anjo da guarda me conhece? Será que meu anjo da guarda é um anjo diferente? Por aí vai. O seu anjo da guarda, né, o seu protetor espiritual, ele com certeza faz parte desse grupo familiar. Mesmo que você não esteja encarnada em um grupo familiar seu, isso é o que eu estou querendo dizer. O que eu quero dizer com isso, na verdade? Que esse anjo protetor, ele tem grandes ligações com você de outras encarnações, às vezes dezenas, centenas, às vezes duas, três encarnações. Então, para ele ter aceito a proposta dele ser o seu anjo protetor, chamamos anjo, né? Por causa do nosso conhecimento religioso, né? Do passado, que a gente tinha esse costume. Então, esse protetor, que seria o anjo da guarda, ele já viveu muitas vidas com você. Então, dessa vez você encarna e ele fica no mundo espiritual, depois pode inverter. Então, vamos dizer que no Joãozinho, além das pessoas se darem muito bem num plano físico, os espíritos que auxiliam aquela família também se dão bem porque fazem parte todos do mesmo grupo, certo? Agora vamos dar um exemplo dois. O Joãozinho, tem a família dele, todo mundo é feliz, todo mundo é satisfeito, todo mundo é bonzinho. Só que ali no meio da família do Joãozinho tem um tal de Marcelinho. E o Marcelinho é a ovelha negra da família. É alcoólatra, arruma briga com os outros, maltrata os outros, é egoísta, tem problema, sei lá, com droga. Na verdade, não precisa ter todos esses problemas, né? Um só já é o suficiente. Então, o Marcelinho, ele é todo problemático, ou ele tem um problema grave. E não condiz com o resto da família, porque o resto da família é harmonioso, todos se dão bem, o Marcelinho não está bem com ninguém, ele parece que não é daquela família. E quando você diz isso, você pode muitas vezes estar falando a grande verdade. Pois o Marcelinho, ele pode ter reencarnado na família ali apenas para evoluir. O mundo superior, o plano superior, desculpa, os espíritos superiores, se utilizam desse tipo de reencarnação, né? Com muita frequência, na verdade. Pois esse é um modo do Marcelinho que reencarnou na família feliz do Joãozinho, é um modo do Marcelinho evoluir, do Marcelinho se melhorar moralmente, né? De o Marcelinho aprender o que é o certo, né? Aprender o que é o errado, mesmo que ele não aprenda tanto. O pouco que ele aprendeu ali já vai mudar a vida dele, pois ele às vezes não é um espírito muito evoluído. Então ele reencarna numa família mais avançada e ele acaba aprendendo mais coisas. Além disso, a família do Joãozinho também aprende a fazer a caridade com esse Marcelinho, né, que seria o desajustado, a ovelha negra. Então, eles aprendem a ter paciência, porque sabe que ele tem muitos problemas, faz coisas erradas, maltrata os outros. Eles aprendem a abrir mão, às vezes, das coisas deles para poder ajudar ele. Então, acaba sendo uma troca de, vamos dizer assim, troca de melhorias. Porque o Marcelinho se melhora e o Joãozinho e a família dele também se melhoram. E Deus permite isso com bastante frequência. É por isso que a gente sempre vê alguma pessoa no meio daquela família que é totalmente diferente, né? Agora, vamos dar um exemplo, por exemplo, da Joana, né? A Joana reencarna numa família que é cheia de problemas. Vocês sabem, né? Como nós vivemos num planeta onde nós temos diversas reencarnações, como em todos os outros planetas, né? Mas tudo bem. E cada um está em um grau evolutivo, é claro que a gente vai encontrar espíritos inferiores, que se satisfazem com o mal, na verdade, né? De vários tipos, na realidade, vícios, entre outras coisas, e vai encontrar espíritos superiores, que se dedicam à caridade, e vai encontrar espíritos intermediários, de diversas graus, né? Que é o que acontece no planeta Terra. A gente percebe, a gente vê dois irmãos reencarnam na mesma família, irmãos gêmeos com a mesma alimentação, com ambiente externo semelhante, e eles ficam totalmente diferentes, porque a nossa vida ela já pré-existe, não é verdade? Se fosse fácil e se realmente só a parte biológica influenciasse nas nossas vidas, você pegaria um filho de um pai muito inteligente, de uma mãe muito inteligente, daria a melhor educação,
daria melhor alimentação e ele se tornaria um Einstein. Mas não é isso que acontece. Por quê? Porque o Einstein já vinha, ele já existia, o Einstein era um espírito evoluído caminhando e que reencarnou aqui para poder auxiliar o nosso planeta com a sua inteligência espiritual, né? Então, logo, a gente tem que deduzir, entender que não é a vida física tudo, e sim só uma pequena parcela. Então, vamos dizer que a Joana reencarnou numa família cheia de problemas, cheia de dificuldade. Então, é a família que tem histórico com vícios e por aí vai. A gente, nós brasileiros, conhecemos muitos problemas, né, infelizmente. Então, por que que a Joana reencarna nessa família? A mesma coisa que aconteceu lá com o Marcelinho, acontece agora com a Joana, só que ao contrário. Ela, um espírito mais avançado, reencarna numa família bem atrasadinha, para quê? Para ajudar. Então ela vai, no mínimo, acabar ensinando algumas coisas morais para aquela família, né? Além da parte intelectual também, claro, se ela tiver mais inteligência, ela pode ensinar várias coisas, mas no mínimo, lições morais ela vai acabar ensinando para os outros, para os demais. Então ela vai fazer bem para aquela família, certo? Em contrapartida, ela também vai desenvolver a paciência, né? Desenvolver a caridade, porque ela vai ter que ajudar aquela família, e é o que acontece muitas vezes. Então, por isso que às vezes a gente vê aí, menino que mora no meio do mato, tudo, passou no vestibular em primeiro. Não estou dizendo que quem mora no meio do mato não é evoluído, claro que não, longe disso, mas às vezes um menino que não está em uma família que você vê que tem um bom desenvolvimento intelectual, ele realmente se destaca muito, né? E acaba realmente crescendo muito na vida. É porque já era uma alma que já tinha esse grau evolutivo, já era um espírito inteligente, já veio com essa bagagem. A hora que ele vê, trouxe essa bagagem, fica fácil para ele. Ele pode reencarnar em qualquer lugar que ele vai conseguir realmente vencer na vida, podemos dizer assim. Um espírito já evoluído, porque os espíritos evoluídos não têm medo de trabalhar, não, se esforçam pra caramba, nunca vão ter preguiça de fazer as coisas, né? Vão aceitar qualquer emprego, desde o humilde até o emprego de maior, vamos dizer assim, né? Então, com certeza, ela vem nessa família, que eu dou o exemplo, para ajudá-los e também para ser ajudada, porque ela vai acabar desenvolvendo algumas qualidades, né? Como a gente falou, humildade, caridade, etc. Então também tem um caso que é muito comum, em que as pessoas, por exemplo, não se dão bem dentro da mesma família. Um pai, um filho, um irmão, uma irmã, e por aí vai. Por que que isso ocorre? Muitas vezes, esses espíritos que estão brigando, mesmo sendo do mesmo sangue, eles têm um atrito de muitas encarnações, às vezes de uma, às vezes de 10, às vezes de 50. Então eles vêm assim, pelas encarnações, brigando. Lá atrás era bem pior, um matava o outro. Aí, passado um monte de séculos, eles continuam só se maltratando. Mas é aí, o plano superior utiliza-se dessas encarnações para que eles amenizem e diminuam essas diferenças, né? Essa raiva um do outro, e eles comecem a se dar bem. Isso muitas vezes dá certo, muitas vezes não. Muitas vezes a pessoa realmente corta laços com a família, acaba nem falando mais com parente, não é verdade? Mesmo sendo filho, mãe, por aí vai, pai. Ou seja, tem casos que, vou dar um exemplo, vai, o Joãozinho, o Marcelinho, eles tiveram diversas brigas. Lá atrás, um roubou o outro, aí na outra encarnação, outro roubou um, aí na outra encarnação, um roubou o outro. Então vem aí, isso só vai acabar quando eles resolverem se perdoar. Então eles vão reencarnando. Uma hora, o Joãozinho fala, não, cansei. Na verdade, ele não vai falar isso, porque ele não vai ter a noção de que é isso que está ocorrendo. Mas ele vai se tornar uma boa pessoa e vai acabar deixando de ter raiva do outro. Então a tendência é que esses dois espíritos acabam se dando bem. Daí a gente vê essa repulsa que às vezes um tem por outro. Às vezes um irmão tem pelo outro, ou o filho tem pelo pai. Existe essa repulsa mesmo, né? Sem explicação nenhuma. Na verdade, tem explicação, que é o que a gente está falando aqui. Então, isso realmente ocorre. Agora, tem muita gente que me pergunta, quando eu fazia os atendimentos, né? Ai, mas eu não consigo me dar bem com a minha mãe, com a minha irmã. Eu diria o seguinte, o que eu sempre ouço os espíritos dizerem para mim.
Você tem que fazer a sua parte. Se você faz tudo para se dar bem com as pessoas e a pessoa não se dá bem com você porque ela não quer, aí o problema é dela, a sua parte você fez. Você não pode querer forçar a pessoa a se dar bem com você. O importante é você tratá-la com respeito, né? Tratar ela bem e acabou. Agora, é claro, se ela te maltrata, você não é obrigado a ficar com ela. Se ela faz mal pra você, você não tem que ficar com uma pessoa que faz mal pra você, isso é óbvio, né? Mas fazendo a nossa parte, tudo bem. Também é muito interessante a gente frisar, pelo menos até hoje, as reencarnações que me falaram. Gêmeos siameses são realmente dois espíritos que no passado tiveram diversos atritos e se odiavam. E aí passaram muitas reencarnações sempre brigando, brigando, brigando. Aí eles vêm como gêmeos siameses porque aí um vai ter que realmente aguentar o outro. Eles vão ter que mudar o ponto de vista deles, né? Senão não vai dar certo. Então, se você não se dá bem com alguém da sua família, e a culpa é tua, às vezes até do seu trabalho, tudo. Ou seja, você, não que a culpa possa ser sua, mas que você pode fazer a sua parte para melhorar um pouco, faça o possível para melhorar. E faça mesmo, porque senão você vai ter que voltar de novo nessa condição. Se você fizer essa parte, Deus vai te dar uma boa ajuda depois, né? Mas o importante é o quê? É você estar despreocupado, porque você vai perdoar a Amado Mestre Jesus, irmãos em Cristo, paz e luz, vamos agora fazer a nossa prece de encerramento do Evangelho da noite de hoje. Agradecemos, Pai, por este momento tão sublime do Evangelho no Lar. Agradecemos os bons espíritos que aqui vieram que nós sabemos que não foram poucos. E agradecemos também aos nossos irmãozinhos desencarnados, menos favorecidos, que aqui estiveram. Que eles possam ter sido encaminhados para a escola do espaço, onde possam estudar, compreender e evoluir. E que cada dia, Pai querido, nós possamos estar com mais vontade de ajudar o nosso próximo, com mais amor, com mais carinho e com mais fé. Que nós não tenhamos, Pai, preguiça de fazer a nossa leitura do Evangelho, de fazer as nossas preces com muita sintonia no nosso bom Deus. Que nós possamos, Pai querido, estarmos sempre orando e vigiando. Porque Jesus disse, orai e vigiai. E muitas vezes nós esquecemos destes ensinamentos. Pai querido, nós agradecemos ao Senhor Jesus por ter nos ensinado que através da prece recebemos o alimento necessário para a nossa sobrevivência espiritual e que com a ajuda recebida podemos chegar ao Pai pelo único ensinamento da salvação. Ó Pai querido, nós agradecemos aos irmãos de luz, guias e protetores, nosso agradecimento por todos e por todo o bem que nos fizeram. E que o Senhor Jesus ilumine a cada um
dando cada vez mais luz e luz e luz. E que assim seja e assim será. E damos por terminada a prece do nosso Evangelho da noite de hoje, com muito carinho e muito amor em nossos corações. E que assim seja e assim será. Carinho, amor e muita luz.